Fala aí pessoal, Leandro Lopes aqui do canal Giro 720, beleza? Tudo bem com você? E hoje eu quero compartilhar com vocês aqui um Ford Ka, né? Desse modelo novo. Cara, tava me dando uma dor de cabeça com um barulho na suspensão dianteira, entendeu? Um cliente chegou aqui relatando de incômodo na dianteira do carro. Como o carro tem uma baixa quilometragem, cara, às vezes você acaba duvidando, né, de certos componentes estarem danificados. Primeiro passo, olhei o carro por baixo, levantei o carro no elevador, vi que não havia folga nenhuma na balança, pivô, nada do tipo. Mas o que eu queria compartilhar com você aqui é o seguinte: para que você não se baseie apenas por quilometragem, valeu? Porque o carro aqui, acontece, ele tem, né? Uma baixa quilometragem, tem apenas 50 mil rodados, o carro é todo durinho e novinho, entendeu? Mas eu quero que você tá iniciando aí, talvez não tenha muita expertise aí no ramo de suspensão, não se baseie por quilometragem, porque isso é a baixa quilometragem do carro, até o estado do carro às vezes pode te enganar aí, valeu? Então vamos lá, vamos pro vídeo. Então pessoal, vindo aqui pro carro, né? Primeiramente vou pedir a você aí que ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí, nos apoie, valeu? Há muitas playlists bacanas aí, com muitos tutoriais de mecânica, seja ele no sistema de arrefecimento, elétrica, eu ponho um básico aí. Tudo que é defeito assim, que às vezes me dá uma dor de cabeça, eu chego à solução, eu compartilho com vocês, valeu? Então nada mais justo aí de você validar isso aí, dando um like, né? Você dando um like, você está avisando pro sistema aí que tu gostou do vídeo, está favoritando e vai nos ajudar também. Então vamos lá. O barulho no carro aqui era todo na dianteira, do lado de cá, lado direito, valeu? Se passava esse terreno irregular, carro, terreno muito esburacado, né? Fazia um barulho aqui, hora sim, hora não. Então o primeiro passo que eu analisei, eu vi que o farol aqui, cara, tava solto, entendeu? Tá vendo aqui? Ele tá com um trincadinho aqui, ó, tá vendo? O que eu fiz? Utilizei essa barrinha aqui, fixei, claro, é um recurso. O que o cliente ia fazer depois eu não sei, seria manter isso aqui, seria mandar instalar um farol novo. Mas a verdade é que, ó, o farol ficou fixo, entendeu? Então diminuiu o barulho, mas não resolveu, pessoal. E eu já tô aqui falando aqui, né, com o meu patrão. Falei, cara, vamos ver esse amortecedor. Acho que isso é amortecedor, entendeu? Com muito custo fomos e desmontamos aqui os amortecedores. E vou tá mostrando agora para vocês o real defeito aqui do Ford Ka. Então tá aqui o amortecedor na bancada, ó, desmontei justamente o amortecedor do lado direito, que o cliente reclamava aqui, ó. Você vê que ele tem até ação, entendeu? Pouco, mas tem. Mas ó, o maior barulho é esse aqui, ó. Não tá 100%, com certeza, né? Mas ó o barulho aqui, ó. Esse aqui é o barulho que incomodava. E outra coisa que eu percebi também, ele nas curvas, o carro ficava meio estável, entendeu? Instável, né? Você entrava assim quente na curva, ele ficava tipo como fosse um barco, né, cara? Tipo, sem estabilidade nenhuma, beleza? Aí o que nós resolvemos aqui? Vamos trocar os amortecedores, né? E já aproveitar e dar uma geral aí, ó. Os kits de batente, coxinho, ó, tudo original Ford, valeu? Já aproveitar aqui, ó, kit de ponteira e axial também, valeu? E a gente tá dando uma geral nessa suspensão aqui, beleza? Então a dica que fica é essa aí: não se baseie por quilometragem, valeu? Você pode estar aí, vai ficar apanhando um defeito de bobeira aí por causa da quilometragem. A quilometragem tá baixa, esse componente não pode estar variado, tá assim, valeu? Com essas estradas nossas aí, tudo esburacado, sem recurso nenhum, não tem suspensão que aguente, pessoal, entendeu? Seja carro velho, carro novo, vai arrebentar, valeu? Você sabe o nome dessa prática aqui? Escorvar o amortecedor. Não é escovar, não, é escorvar.
entendeu? Se você não fizer isso aqui, ó, você compromete a vida útil do amortecedor. Valeu? O amortecedor ele é armazenado deitado na loja ou na fábrica, então ele produz ar. Se você não fizer isso aqui, ó, você compromete a vida útil dele aí. Valeu? De 1 a 10 vezes, realize esse movimento aí para montar uma peça aí com garantia aí, e o pleno funcionamento aí pro cliente. Valeu? Vamos lá, pessoal, andar agora aqui com o nosso Ford Ka, barulho na suspensão. Ele que eu achava que era farol, era um barulho no farol, mas eu fiz o reparo para poder tentar sanar o defeito, mas na verdade era um amortecedor. Então eu já andei com o carro aqui, ó. Você passa aqui por onde eu tô passando, onde o terreno é bem acidentado. A gente já tem total clareza aqui que o defeito foi solucionado. Então gostou do vídeo aí? Deixa um like pra gente aí, valeu? Veja nossas playlists aí, há muitos vídeos bacanas aí, valeu? E ative o sininho das notificações. Valeu, até a próxima.